Aí galera, voltando aí mais uma vez, que ao vivo e a cores, aqui não tem que esconder nada para cliente, a gente mostra tudo aqui com a maior transparência. Galera, ó, protetor térmico queimado e um fio de partida aí, estava rompido, tá? Eu vou fazer essa ligação aí, vou lubrificar e ver se o ventilador vai voltar a funcionar, né? É isso aí, chama.